Na sessão ordinária desta quinta-feira, os parlamentares analisaram a mensagem do governo, que estabelece um regime tributário diferenciado de ICMS para as indústrias de farinha de trigo e suas misturas. Segundo o Poder Executivo, esse setor enfrenta uma grave crise e o projeto define uma tarifa opcional de 7% para as operações de saída de produtos, como massas, pão francês e biscoitos de consumo popular, como água e sal e maisena. O benefício não vale para os contribuintes do Simples Nacional. Os efeitos da medida ficam em vigor até 31 de dezembro de 2024. O projeto aprovado segue para análise do governador. É uma indústria importante para o nosso estado do Rio de Janeiro. A indústria que nós temos tradição. Se você passear pela antiga Avenida Rodrigo Alves, com contorno antigo e o novo, ainda você vê lá aquele arco do moinho inglês, né? Enfim. E a gente estava perdendo para outros estados essa possibilidade. E isso também está respaldado por convênio com o FAS, pelo regime de ICMS de outra unidade federativa, está absolutamente dentro da lei. Então ele existia, mas não estava fazendo efeitos legais. Agora ele continua a existir e vai produzir os efeitos legais. E pode ser proibida a cobrança de ICMS nas contas de energia elétrica e gás de igrejas e templos de qualquer culto no estado do Rio. A mensagem do governo também concede isenção para as Santas Casas de Misericórdia, Associações Brasileiras Beneficentes de Reabilitação, as ABBRs, Associação Fluminense de Reabilitação, AFR, APAES e Pestalozes. Para terem direito ao benefício, as instituições devem fazer a solicitação à Secretaria Estadual de Fazenda e comprovar o uso do imóvel compatível com a finalidade essencial. A proposta também diz que o Estado não vai precisar reembolsar os valores já cobrados dos contribuintes anteriormente. O texto aprovado depende da sanção do governador para se tornar lei. O trabalho dos cristãos, assim eu posso dizer, tem um trabalho muito fundamental pelo trabalho social que é realizado. E é um trabalho voluntário, é um trabalho gratuito. Então é uma forma de reconhecer que a contribuição que essas instituições traz para o Estado é uma forma de mostrar que o Estado conta e reconhece o apoio que é prestado ao povo fluminense. Trabalho social na ponta, quando o Estado não consegue fazer, quem faz são essas igrejas. Então, essa isenção se reverte em serviço socioassistencial para a população. Então as igrejas precisam realmente ser contempladas. Também fui coautora da lei antiga, que originou essa lei agora na mensagem do Executivo. E graças a Deus que essa covardia que foi posta sobre as igrejas e sobre os templos foi revista dessa forma e agora eles vão poder fazer e dar a sua contrapartida social a partir da isenção do imposto de ICMS na energia e na conta de água. Na verdade, o que aconteceu é que já tinha lei em vigor, só que as igrejas, na prática, não conseguiam a isenção, porque haviam entraves que o Confas criava para que não concedesse a isenção. Através dessa mensagem, esses entraves foram sanados e nós agora conseguiremos, enfim, trazer a isenção de ICMS para todas as igrejas de todas as denominações do Estado do Rio de Janeiro. Na primeira sessão extraordinária, os parlamentares analisaram a mensagem do governo que concede regime tributário diferenciado para embarcações de recreio ou de esporte. A alíquota de ICMS para a indústria náutica, nesses casos, passa a ser de 7% e é opcional. Os efeitos da lei devem valer até 31 de dezembro de 2024. O impacto orçamentário da medida, segundo o Poder Executivo, deve ser de R$ 560 mil em 2023 e R$ 581 mil em 2024. Nas últimas décadas, nós perdemos muitos estaleiros para outros estados, principalmente para Santa Catarina, devido à alta do ICMS, da alta carga tributária do ICMS. Só para a gente poder fazer uma comparação de números. O estado do Rio de Janeiro cobra 39% de ICMS na construção de uma embarcação. Santa Catarina cobra 12%.
Então, com isso, é mais vantajoso para os estaleiros montarem suas bases operacionais em outros estados e, com isso, a gente perde em geração de emprego no estado do Rio de Janeiro, perde em arrecadação, perde em desenvolvimento econômico e social e, com isso, esse projeto hoje traz a possibilidade do resgaste da indústria naval em nosso estado. Na segunda sessão extraordinária, os deputados aprovaram a mensagem do governo que revoga a lei que criou o programa Supera RJ para combater os prejuízos provocados pela pandemia de Covid-19. De acordo com o Poder Executivo, os financiamentos concedidos durante a vigência do programa permanecem válidos até o prazo final de pagamento dos créditos bancários. Com a extinção do programa, o saldo remanescente retorna para o caixa do Tesouro Estadual. Emendas dos deputados garantiram a continuidade do Super RJ por mais 60 dias. Ele será prorrogado por 60 dias, isto é, mês de julho e agosto, para que haja migração das parte das 65 mil famílias para o auxílio emergencial federal e pagar as dívidas do mês de maio e junho, que acaba amanhã. No entanto, ficará um resíduo, que eu não sei de quantos, fora, porque nem todos conseguirão essa transferência. E aí eu acho que o governo tem que tentar outra forma de suprir isso, talvez modificando o outro projeto que já existe, chamado Renda Melhor. Durante a sessão, também foi aprovada a mensagem que concede a isenção de ICMS no fornecimento de energia elétrica para estabelecimentos de produtores rurais, desde que respeitado o limite de consumo de até 1.000 kWh mês. Para ter direito a esse benefício, o interessado deve comprovar que tem como atividade principal a de produtor rural. A mensagem aprovada segue para a sanção ou veto do governador. Eu fui coautora da lei original, que acaba de ser extinta, mas para mim o que prevalece é que o produtor rural vai ter o benefício agora de forma efetiva, porque tem estudo de impacto. Então o produtor vai poder realmente, de fato, se beneficiar desse incentivo fiscal e continuar colocando comida na nossa mesa, comida de qualidade. Ganha o produtor rural e ganha o cidadão que vai continuar recebendo os benefícios também da comida saudável, porque esses produtores, na sua maioria, são da agricultura familiar. Na terceira sessão extraordinária do dia, os parlamentares analisaram um projeto de lei complementar de autoria do governo que trata do Fundo Estadual de Combate à Pobreza e às Desigualdades Sociais. Na justificativa da proposta, o Poder Executivo explica que é necessário resgatar o espírito original da lei, criada em 2002, e organizar a aplicação dos recursos. A matéria também prevê que partes das verbas do Fundo Estadual de Combate à Pobreza sejam utilizadas em estudos e pesquisas que sirvam de base para os investimentos e que garantam maior transparência da gestão. Outra mudança proposta pelo governo é que a vigência do fundo tenha prazo indeterminado. O novo texto exclui ainda os nomes de programas específicos, como o Bilhete Único e a UPA 24 Horas, para que a destinação dos recursos beneficie setores mais abrangentes, como a segurança alimentar, moradia digna, saúde, educação, transporte acessível, entre outros. Ficam mantidos os 5% dos recursos para o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, além do Plano Estadual de Assistência Oncológica, a Rede de Atenção Profissional e o Programa de Controle de Tuberculose. O texto retorna ao governo para a sanção. Nós estamos falando de um corte que poderia chegar numa média de 260 milhões por ano. Para você ter uma ideia do que representa esse valor, nós estamos falando de cerca de 260 mil aluguéis sociais por ano, 300 reformas em conjuntos habitacionais por ano. Estamos falando aí da construção de 1.800 unidades habitacionais por ano. Então seria um impacto muito negativo. E o Fundo Estadual de Habitação de Serviço Social, ele é um elemento fundamental no sistema de habitação. É ele que, junto do Conselho Gestor, junto de um plano estadual que a gente precisa ter, sistematiza toda a política. Construção de habitação, melhoria em habitação, loteamento urbano, regularização fundiária. Então hoje foi um dia histórico. Outra mensagem é a que internaliza o convênio de ICMS que concede isenção de imposto nas operações para o fornecimento de absorventes íntimos, tampões higiênicos, coletores e discos menstruais destinados a órgãos da administração pública direta e indireta e suas funções públicas.
Segundo o governo, a proposta visa combater a chamada pobreza menstrual através da distribuição dos itens nas redes públicas de ensino e saúde. O projeto aprovado depende da sanção do governador para se tornar lei. É um benefício importantíssimo, até que na aprovação da nossa lei de 2021, a gente oficiou as 92 municípios, as prefeituras, informando da lei, e tivemos muitas respostas positivas, parabenizando a atuação e pedindo informações de como fazer a aplicação da lei. Então, já é uma pauta que na sua origem se torna muito popular e massificada. Hoje, acho que é devido, se caso tenha qualquer inconsistência que faça com que a lei não seja aplicada na sua totalidade, que seja corrigido. No entanto, essa correção ela deve conter em si o respeito ao espaço do parlamento, o respeito à nossa estrutura e à nossa própria capacidade de decisão sobre os temas. Por fim, para mim me resta muita felicidade, pois uma lei que já estava em vigor terá agora correção para não apresentar nenhum vício de origem e, a partir de hoje, a Alerj consolida um entendimento que qualquer isenção, seja ela da natureza que for, apenas com estudo de impacto que demonstra sua contrapartida social. É importante que se diga que não é uma redução direta para o consumidor final, ou seja, não veremos o item íntimo mais barato nas prateleiras do mercado. É para que entre transações comerciais entre entes públicos. Então os municípios podem hoje, a partir da regulamentação dessa lei, comprar com desconto do ICMS o item higiênico, que torna ele, no valor total final, mais barato. O presidente da Alerj, deputado Rodrigo Bacelar, comentou a votação das mensagens do governo nessa última sessão plenária, antes do recesso parlamentar de julho. A gente unificou a casa após uma eleição muito acirrada, muito conturbada. Enfrentamos projetos bacanas. O governador nos mandou agora, no apagar das luzes, para ir para o recesso esse monte de matéria. Mas a gente sabe da dificuldade financeira, da queda de orçamento do Estado. Então, assim, a gente precisou muito de arrecadação, melhor dizendo, enfrentar essas mensagens que vai fazer com que os cofres do Estado oxigenem novamente, de modo que a gente consiga a manter os salários em dias e não deixar, claro, de investir em infraestrutura, porque o Estado precisa continuar crescendo.